E aí, galerinha, olha eu furlando aqui de novo, ó. Vamos fazer um PDO curtinho hoje, tá? Beleza? Vou só mostrar pra vocês. Hoje tem uma coisinha aqui bem legalzinha, tá? Uma Titan X 150 2011. O cliente tá reclamando de que ela tá fazendo uns barulhos estranhos e tem uns vazamentinhos aí. A injeção dela também não tá legal, então vamos dar uma analisada no que tá acontecendo. Beleza? Vamos ver direitinho o que é nessa CGzinha, essa X, né? Uma olhadinha rápida na X. Rodinha de liga leve. Tudo bonitinho. Tentaram pintar o escapamento dela, mas não ficou legal, né? Bom. Vamos lá. É isso aí, galerinha. Agora, opa! Agora eu vou mostrar pra vocês a Todayzinha como é que ficou depois de lavada, tá? Lavamos a estrutura dela. E agora vai pra parte final que é montagem. Vamos ver a Today? Olha a Today aí, que gracinha. Toda lavadinha. Luz de painel acendendo. Seta. Traseira. Bonitinha, né? Bonita. Farolzinho, bonitinho, né? Gracinha. Aqui é a parte elétrica dela, galera. E o cabeamento. Todinho encapado. É isso aí. É isso aí. Bom, galerinha, tô mostrando pra vocês a Todayzinha. Padrão nosso, totalmente encapada, fiação totalmente refeita. Lindinha, beleza? Vou agora desligar o kick, vou adiantar a X, tá? E depois eu entro com outro PDO. Um abraço, galera, até depois.